Ora, boas pessoal, sejam tão muito bem-vindos aqui ao episódio número 11 de The Last of Us. Se bem se lembram, estamos aqui com a Tess e com a Ellie, aqui já na Câmara Municipal, e vamos então tentar entrar e ver o que é que se vai passar. Não. Não, não! O que é que fazemos agora? O que é que estás a fazer, Tess? Oh, porra! Se calhar tem um mapa ou algo que indique para onde iam. Até onde é que vamos com Até isto? Onde for necessário. Onde é o laboratório deles? Ela nunca disse, só disse que ficava alguns a oeste. O que é que estamos aqui a fazer? Nós não somos assim. O que sabes sobre nós? Sobre mim? Sei que és mais esperta do que eles. Achas? Nós somos pessoas de merda, Joel, e somos assim há muito tempo. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa oportunidade. Isto acabou, Tess. Nós tentámos. Agora vamos para casa. Eu não. Eu não vou a lado nenhum. Vou ficar por aqui. Pronto. O quê? A sorte é acabar mais cedo ou mais tarde. Mas tu que é que tu estás... Não! Não me toques. Oh, merda. Está infectada. Joel? Deixa-me ver. Eu não quis que... Mostra-me, Tess. Eu não quis que... Mostra-me, Tess. Oh, merda. Oh, merda. Ups, não é? Ah, fuck. Dá-me o teu braço. Isto foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está a piorar. Foda-se, isto é mesmo real, Joel. Tu tens que conseguir levar esta miúda ao Tommy. Ele andava com esta gente, deve saber onde está. Não, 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 essa cruzada é tua. Não a vou levar. Vais sim, ouve. Depois de tudo aquilo que nós passámos juntos, isto é o mínimo que tu podes fazer por mim. Portanto, leva-o ao Tommy. Ah, oh, merda. Oh, não. Jesus. Posso ganhar algum tempo, mas tenho de correr. O quê? Tu queres que te deixemos aqui? Sim. Tu nem penses que eu não me vou transformar numa coisa daquelas. Vá lá. Não tornes isto difícil para mim. Posso lutar? Não! Vão já! Não! Vão já! Vá, vão-se embora. Vá, vão-se embora. Ellie. Desculpa. Eu não queria que isto acontecesse. Despacha-te. Ok. Até se já foi com os porcos, está-se mesmo a ver. Pena miúda. Sei lá, vi. Pff, deve ser certo. Ok, então. Mas que porra! Eu não acredito que fizemos isto. Para. Deixá-me-lo para morrer! Apanha aqui estas para. Coisinhas. Fica perto de mim. Temos de ali morrer na mesma, para. Man! Bora! Arranca, Choné! Bora! Ok. Oh, não é por aqui. Ah, fucking hell. Oh, man, já está ali a Tess morta. Coitada. Desperdício. Deve estar quase a chegar. Apanhei isto. Bora. Opa! O que é que há aqui? Nada. Ui, uma caçadeira, chaval. Que mel. Nice. Corta. O que é que fazemos? Ui, peraí, eles estão aqui. Joel! Trato disto. Eles andem aí. Ok. Vamos ver no corredor. Tu, tem calma. São 3, mano.
Tenho 10x3, tem de ser assim. Uma hipótese. Tumba. Um já foi. Toma. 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 Dois. Jesus. Cabrão, fugiu bem. Tumba. E agora eu faço. Tenho 18 balas aqui. Cabrão. Shhh, calma. Onde é que o gajo anda? Ah, oh, porra. Ok. Ah, falhei. Que zarolho que eu sou, pessoal. Pum. Acertei-lhe na mão. Okay. Que zarolho que eu sou. Ok. Estamos a ir bem. Ora. Vem comigo. Anda. Vem comigo. Anda. Um tijolo. Achei. Bem, estou a andar às voltas. Vá, vamos. Bora, mida. Liga a lanterna, porque senão... Ora, uma coisinha que eu gosto. Isto é que eu gosto. Bora. Opa. O que é que fazemos? Joel, como é que vamos sair daqui? Ponto 1. Ah. Ok. Segue-me. Vamos por aquele corredor. Que eu estou perdido. Agacha-te. Não sei quantos mais existem. Agacha-te. Não sei quantos mais existem. Ok. Não me parece que tinha de os matar todos. Ai, tenho de Finex. Está-se mesmo a ver. Aqui um. Dois. Oi. 3. Calma, menina. Cala-te, chavala. Está parva a mulher. Miúda. Dois não saem daqui, caças. Vai ver bosta. Está-se mesmo a ver. Oh, são mais que as mães. Esprulho. Bora, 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 bora. Joel, está ali a saída. Já vi. Escala-te. Estamos quase lá. Bora, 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 ninguém viu. Fino, tranquilo. Estou com muito pouco. Bora, mira. Arranca, miúda. Tem escadas ali. Gacha-te. Bruxo, arranca. Bora. Cachonê! Não pagues bilhete, siga! Fucking hell, man! Não pares, não pares! Uou, que é isto? Não, agora está-se mesmo a ver que vai ver zombies e o resto. Não tem medo, só mantém a posição. Eu não te estava a mentir. Tu viste? Não, isto está vazio. Eu não vi nada. Investiguem a zona. Vamos encontrá-los e vazar daqui antes que os clicadores apareçam.
Vá lá, dá um passo em falso. Fónix! Olha a picha desse que é mexi, pá! Tumba! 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 Ah, foste! Vem na tromba como se não houvesse amanhã! Deixa-te esconder aqui e meter energia! Ora então... Energy, faz favor! O outro caramelo não anda ali. E o gajo? Ui, queres ver? Vai ser uma pinta doida. Que eu te vou afimbrar assim na boa. Jesus! Pumba, pumba, pumba! Pimba! Oh, foda-se! Então, então. Deus. O que é que foi, foda-se? O que é que foi? Então, uma suíte de chaval. Bora. Onde é que temos de ir? Ai. Só se vê fumo. Não me parece que seja por aqui. Por aqui também não me parece. Olha ali Maria, por aqui pá. Ora, entramos por metros, vamos pela linha, pronto, está-se mesmo a ver. Sapinhos? Temos sapinhos no metro? Sapinhos, está bem. Oi? Eu não sei nadar. Já lidamos com isso. Não sabes nadar, é uma boa altura para vocês aprender. Chaval, não sabes nadar, o que é que eu te faça? Ora, primo bola para mergulhar. Ok, x primo giro. Vamos ao mergulho. Como é que ela anda? Oi? Será aqui? Exatamente. E agora? Pronto. Outra vez? Opa! Ellie? É. Estou bem. Está ali. Ok, está-se bem. Estás um bocadinho fedida. Nota-se pela voz. Ok, dá-me a impressão que tenho de agarrar aqui esta escadita. Então. Não dá para agarrar? Belhote. Ei, olha. Dá para agarrar? Vejo uma escada. O quê? Talvez a possamos usar. Pois, eu queria usar a escada, queria, mas não me parece. O problema é como é que usa a porra da escada. Bem, vamos continuar a nadar por aqui, pelos arredores. Aqui enquanto aqui qualquer coisa, olha. Opa! Deve ser assim, queres ver? Olha. Na cá, Maria. Onde está a Maria? Já se pôs no mais velho, não é? Ora, então. Vamos. Talvez largar isso. Não? Não, então tenho que levar isto a ela e está-se mesmo a ver. Só
Que agora está tá difícil sair daqui. Fazer uma manobra. Passa aqui no meio. Sobe. Bora, Ellie. Monta aí. A sério? Ellie. Juro. Opa, sorry. Tem calma. Sério. Pega a escada. Isso. Linda menina. E eu sou o quê? Oh, Ellie Maria. Ah, pensei. Nossa. Agarrei. Opa. E já cá estou em cima. E pronto, pessoal, vamos ficar por aqui por este episódio de hoje. Espero que tenham curtido aqui o episódio número 11. Amanhã temos mais um episódio desta bela série. Não se esqueçam também de subscrever aqui o canal no YouTube e deixar os vossos comentários. Basta fazer /CCKobe aqui no YouTube. Procurem-me também no Facebook e no Twitter. Basta também fazer /CCKobe e partilhem este e os outros vídeos com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Deixem também os vossos belos comentários da praxe, o vosso belo feedback, um like e um favorito se possível. Daqui é tudo, CCKobe over and out. Fui! Jump, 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 jump